Música Povo abençoado, beleza? Pessoal, tô aqui mais uma vez. Ó, aonde eu falei para vocês que eu ia fazer a tirada de água, mostrei vocês o lugar. E vocês viram aí no início de um giro aí na câmera, mostrando vocês aí a caixa lá embaixo, tá recebendo a água já, caindo lá. Plantei aí umas bananeiras, uns pés de taioba. E vocês viram aí a cisterninha que eu fiz, pessoal. Olha que coisa top, ó! Show de bola a cisterninha, a água, pessoal, transparente, sai lá do fundo debaixo da pedra que tem lá no fundo, pessoal. E eu tô aqui, pessoal, para trazer para vocês aí um vídeo de divulgação aí para vocês. Teve amigos aí que deixou lá nos comentários, né? Manda um abraço pra gente aí e tal. Então a gente vai fazer aqui aproveitando, mostrando vocês aí, né, que eu fiz a tirada da água, deu tudo certo. Graças a Deus tá caindo lá embaixo. E aproveitar e mandar aí o um abraço aí especial para as pessoas aí, beleza? Mas lembrando, pessoal, essas pessoas que eu vou mandar o um abraço é pessoas que deixou no comentário e pediu para a gente tá mandando esse abraço aí. Entendeu? Por isso que eu vou mandar. Se você quiser também um abraço, deixa aí nos comentários que a gente vai tá fazendo mais vídeos de divulgação aí e vai tá lembrando de vocês. Beleza, pessoal? Acompanhe aí, eu vou estar tá falando para vocês os nomes das pessoas aí divulgando, lembrando. Cada nome que eu falar aqui vai estar tá o link do canal deles na descrição desse vídeo e vai estar tá passando aí a foto do canal deles. Então, pessoal, acompanhe aí até o fim. Quem sabe o seu nome está nessa divulgação, ok? Vamos lá para divulgação dos canais. Deixa eu sentar aqui para mim divulgar para você, ó, anotei no papelzinho para não esquecer, pessoal. Ai, eu não sentei, eu caí. <laughs> Mas tá de bom tamanho. Então bora lá para divulgação, pessoal, Acompanhe aí. Ô, meu povo, é o Deja. Um grande abraço meu amigo Deja do canal Deja o artista pernambucano. É isso aí, show de bola. Bora lá conhecer, pessoal. Um grande abraço para nossa amiga Ana do canal Sítio Refúgio Família Cena. Bora lá conhecer o canal dela aí pessoal, show de bola. Também tenho outra amiga evangelizando com Emília. Bora lá conhecer o trabalho dela pessoal, é show de bola. Um grande abraço também para o nosso amigo João Quitiba Aventuras. Um abração meu amigo, show de bola também. Outro amigo aí, um companheiro da pesca aí, ó, Brutão da Pesca SS. Um grande abraço meu amigo. Também nossa amiga aqui, a Japa, é a Rose Mieco. Um grande abraço, minha amiga Rose. Show de bola. Um abração aí para o Fernando, para toda a sua família. Vai lá, pessoal, conhecer o cantinho da nossa amiga Rose Mieco. Um outro abraço para nossa amiga blogueira sonhadora. É uma pessoa excelente, trabalhadora, lutadora. Show de bola. Bora lá conhecer o cantinho dela, pessoal. Blogueira sonhadora. Também é o nosso amigão aí de velhos tempos, né? É o nosso amigo Gilson Goiano Oficial. É isso aí, bora lá conhecer o trabalho dele, pessoal. Vai aí também um grande abraço para um amigão aí que tá na luta, pelejando também. Está construindo lá no seu sítio. É o nosso amigo Eco Sítio São Francisco. É isso aí, pessoal. O canal dele é show de bola. Também um grande abraço aí, ó. Para um outro amigo aí, pessoal. Esse. É, tá começando há pouco tempo agora, graças a Deus, o cantinho dela vai crescendo. É ele, tem a sua filhinha, é a sua esposa, mostra lá os cachorrinhos, também ele pesca. É o nosso amigo Felipe Gabriel Aventuras. É isso aí mesmo. Um grande abraço, meu amigo Felipe. O canal dele é Felipe Gabriel Aventuras. Também um grande abraço para sua esposa e também para sua filhinha Gabriele. Show de bola! Um grande abraço para vocês aí. Um outro abraço todo especial. Vai para uma grande amiga e também irmã em Cristo. É a pastora Suzy Bezerra. É isso aí, pessoal. E o canal dela é dia a dia com Suzy. Vai lá conhecer. O cantinho dela é show de bola também, pessoal. E vou mandar um abraço aí para toda a família dela aí, né? É, começando pelo seu esposo, é conhecido como goiano. Um grande abraço, meu amigo. É seu pai. É conhecido como Lagoa. Um grande abraço, meu amigo. A sua mãe é conhecida também como Iraci. Um grande abraço, dona Iraci. Deus abençoa. E tem também os seus filhos, né? É, me parece que o mais velho lá é o Gabriel. E tem a Paola e o Maider. Um grande abraço para todos vocês. É uma família abençoada. É uma família de Deus. Que Deus abençoe todos vocês aí. E também um grande abraço para nossa amiga At Dicas e Receita. Um abração minha amiga e um outro abraço vai para o nosso amigo Águia Notícias Detectorismo. Um grande abraço meu amigo e quero mandar também um abraço né para minha esposa que é o canal dela é Maria Guia variedades e um grande abraço também para um grande amigo da gente aí é daqui da cidade também tem um canal dele ele tem dois canais, é o Tony Detectorismo e tem também o Tonico Detectorismo Garimpo. Bora lá conhecer o trabalho dele também, seu Tony, ó. Um abração para você, beleza? Então é isso aí, pessoal. A divulgação foi essa aí. Show de bola, valeu. Então, pessoal, é isso aí, ó. Tá aí os nomes dos amigos que pediu os abraços. E vou estar tá mostrando vocês de novo aí, ó, as bananeiras. Né? Aqui, ó, tem mais água aqui, pessoal, ó. Olha aqui a água limpinha, pessoal. E as abelhas estão pegando água, ó. As abelhas doidas bebendo água aí, ó. Os pés de bananeira, lá tá a caixa d'água, ó. Onde tá recebendo aí a água que tá caindo. E aqui, pessoal, ó, tem uma laje de pedra, ó. Pra você ver que tá úmido. Aqui tá escorrendo outra água. Ela sai debaixo da pedra ali em cima, ali, ó. Aí eu vou tá tirando ela também e jogando junto com essa lá embaixo. Vai ficar melhor ainda. Ali embaixo, pessoal, não sei se dá para ver daqui, ó. Aí, ó. Plantei um pé de goiaba. E aqui em cima, eu plantei ali em cima um pé de bacupari. Só que tá pequenininho ainda, nem dá pra ver daqui não, ó. Mas então, pessoal, o vídeo foi esse aí, pessoal. Ó, fiz uma tampa para tampar aqui, ó. Pra não entrar inseto, não cair cisco, pra correr o risco aí de entupir. Mas show de bola, olha lá, ó, a pedra lá no fundo que eu falei, ó, a água sai debaixo dela ali, pessoal, coisa linda. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês gostaram aí. Vou dar um giro aqui para vocês ver o local que eu tô, ó. ó, o capoeirão lá. Aqui é bem alto, pessoal, bem alto mesmo, ó, só montanha. Tem mais um muncado para ir acima aí, ó. <laughs> show de bola, pessoal. Então pessoal o vídeo foi esse aí eu espero que vocês gostaram Opa aí eu caindo aí Cai não <laughs> pessoal lembrando aí que a gente já monetizou aí o canal e tem aí embaixo aí ó a uma chave aí escrito seja membro venha fazer parte aí dá uma força para gente aí se você sentir no seu coração de ajudar a gente seja membro aí ativa aí para ajudar a gente e também pessoal assista aí os vídeos e deixa os anúncios rodar aí para tá dando uma força, para tá juntando um troco aí a gente arrecadar aí, beleza? Então, pessoal, ó, valeu. Lembrando que se você quiser que mande um abraço aí para vocês, deixa aí nos comentários, beleza? Valeu, pessoal, não esquece do joinha, deixa o seu comentário. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, pessoal.